E aí pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu resolvi fazer um vídeo bem humorado, né, porque a gente tá vendo rolando todo esse negócio aí de paralisação, né? Gente pedindo intervenção militar, gente na porta de quartel e tal. E no fundo a gente olha isso e fala. Tem muita gente que olha isso e fala: Meu Deus estão armando um golpe. Bolsonaro tá inflamando ali as massas e eles estão indo para frente dos quartéis e vão pedir golpe e o golpe vai acontecer e a democracia tá sendo solapada. Mas na verdade, se a gente for olhar bem, essas manifestações são isso daqui, tá? Esse cara que chama armando Bolsonaro, tá? E ele foi votar em 2018 assim. Tá, então é muito isso que tá ocorrendo nessas manifestações. São pessoas que não fazem a menor ideia do que estão fazendo. Elas só estão lá na rua, sei lá, espera um milagre. E é isso que tá acontecendo. Eu vou mostrar para vocês. Eu fiz um compilado aqui dos melhores vídeos que eu recebi no Zap Zap sobre essas manifestações, beleza? Então, vamos a eles. Vamos começar aqui. se daqui é um. Tá tendo a manifestação tal. Aí o sujeito ele olha e fala: Vou marchar. Oi, gente, tão começa né? a marchar. E ele começa a marchar ali com, com a bandeirona dele. Ó, a volta. Vou ver. Ó. Bateu. Que que é isso, velho? Que que é isso? Que que é isso? <laughs> Aí, ó, marchou. Nem tá marchando mais. Eu fico pensando, o que que o cara fala? Meu Deus, bom, tô na frente do quartel, eu vou, vou, sei lá, vou marchar aqui, vou dar uns passos aqui. E aí fica só essa coisa ridícula. Falando ainda em, em marchar, tem, tem um que foi mais além. Ó, isso daqui é já uma marcha mais complexa, ó. Ajeitou, olha o naipe do tiozão, velho. Com sapatão vermelho, tal, capa de chuva, resistindo bravamente à chuva como bom guerreiro brasileiro. E aí ele vai. Uaaah! <laughs> que merda! Brasil. Brasil, Brasil. Parou? Brasil, acabou? É isso. O cara tá na manifestação e ele fala: Por que não fazer aqui uh, uma marcha militar? Por que não? Vou começar. E, Brasil! e é isso. Assim, é triste, assim. Eu imagino que a galera tá me olhando e fala, meu Deus, deixa eu ver se não é algum familiar meu passando esse papelão nas ruas. Assim, essa galera tá muito louca. Não sei se ainda tá, se eu preciso dizer isso, ou se parece óbvio aos olhos das pessoas, mas, assim, o bolsonarismo deixou muita gente maluca da cabeça, lelé da cuca, viajando na maionese, qualquer outra expressão. O pessoal tá muito louco. Olha isso. Que levam esse tio aqui, que deve ter, seu Sua família, seus filhos, é sair de casa no feriado, ir numa num bloqueio de avenida com um monte de caminhoneiro e começar a gritar e marchar no meio da rua sozinho. Assim, é uma loucura isso, é uma loucura. Vamos lá que tem mais. Tem até o, o Piquet aqui ó. aqui, ó. esse grande campeão, Nels Piquet. E aí, Nelson? Vamos botar esse Lula, filha de uma puta pra, pra fora disso. É isso aí. <laughs> Um abraço. Brasil, acima de tudo, Deus. Ele não sabe ela. aula. E o Lula lá no cemitério, filha de uma puta. Caralho, calma aí, Léo Zubique, calma aí, velho. Que isso, que isso, que isso. Vamos lá, vamos lá, tem mais aqui. O que protege os caminhoneiros é o povo, são as senhoras, tá entendendo? São as pessoas mais idosas. Nós é que protegemos eles, que eles não vão dar porrada em mulher e criança, eles não vão fazer isso, eles não são covardes. Por enquanto, ainda não é a polícia do Maduro que nós temos aqui. Ah. Vamos lá, esse aqui já é mais sério, né? O, o imbecil que tá fazendo essa fala, esse, esse energúmeno, ele tá basicamente dizendo o seguinte: mulheres e crianças fiquem na frente da porcaria do nosso bloqueio de vagabundo desocupado, que aí a polícia vai pensar duas vezes antes de tirar a gente, porque vai ter crianças e idosos fazendo isso. Assim, de uma estupidez, de uma ignorância que beira o, o criminoso, isso daqui, né? Teve até um caso lá em Mirassol que o sujeito passou o carro na, no, no bloqueio lá, teve criança, teve idoso ferido. E muito disso é por causa desses vagabundos aqui que para livrar da própria cara e continuar fazendo essa baderna, colocam aí crianças, e idosos como escudo humano. Isso aqui, isso aqui não tem graça, isso aqui é criminoso. Mas vamos lá, tem mais. Esse daqui é para quem achava que o grande mito ia aparecer nas manifestações, ele apareceu. Agora fodeu, apareceu até o Jack. Sparrow ele mesmo Jack Sparrow apareceu <laughs> no bloco. Jack Sparrow apareceu no bloqueio, cara. É, é o fim do mundo. É o fim do mundo. Meu Deus do céu. Eu espero que o Jack Sparrow esteja zoando, tá ligado? Tipo, essa, essa daqui é no, em Irati, no Paraná. Olha o que eles resolveram fazer aqui. Esse, assim, a galera resolveu se unir. Né? Numa roda, cantar o hino nacional pra um pneu de caminhão. Pneu de caminhão. Botou um pneuzão de caminhão lá no meio. Alguns assim tal, prestando continência a essa nova figura da extrema-direita fascista que é pneu de caminhão. Pneu, pneu de caminhão, pneu de caminhão. A galera tá fazendo isso, né? Tá cantando o um hino nacional pra um pneu. E eu fico imaginando, às vezes, quantas vezes é tocado o hino nacional num bloqueio desse de 24 horas, que é a cada 15 minutos. Vamos lá, tem mais, tem mais. Pessoal do, local, do Sul, me ligando. Aqui, ó. Fala ao vivo aqui. E aí, pessoal, a vitória é nossa. Nós sabemos que ir amanhã, com a frente do Cavex, tá certo? E todo mundo pra rua. A vitória é nossa. Já tá tudo certo, tudo pronto. Eu não posso falar mais. Mas a vitória é nossa, com certeza. Amanhã, acabou, vermelho, nunca mais. E vai todo mundo pra cadeia. STF, Lula, vai todo mundo pra cadeia. Tá tudo certo, tudo sacramentado. A vitória é nossa. Brasil! Enfim, você vê ali na camisa do cara que tá escrito que ele é um reservista intervencionista. <laughs> tipo, o cara foi numa loja de fantasia e mandou. Escrever isso, o reservista intervencionista na camisa dele. E ele não pode dar mais informações, tá? Porque ele tem informações muito secretas de que no dia seguinte todo mundo ia ser preso, era só ir na frente do, do quartel, basicamente. É um jogo rápido, assim, pegou, levou uma galerinha na frente do quartel, pá! Alexandre de Moraes, faquinha, todo mundo preso. STF, todo mundo, os, os militares tomam o poder, tá? O problema é que já passou, esse dia já chegou e acabou não acontecendo isso daí, tá? Mas importante registro aí do nosso reservista interve intervencionista. E no final, vamos ver um vídeo aqui do nosso. Nosso querido Armando, que tá aqui no fundo, um vídeo dele que é o seguinte: a live que ele fez para os seguidores, amigo e amiga, tomando um sucão de laranja. Hoje vamos falar sobre as eleições 2022. O perigo do candidato Luiz Inácio Lula da Silva ganhar a eleição. Ele quer implantar banheiro unissex nas escolas, ele quer implantar ideologia de gênero. Ele quer fechar as igrejas. Muito cuidado. Não vamos votar no Lula. Vamos curtir. Vamos compartilhar essa live. Vamos dizer não ao Lula que quer fechar as igrejas, quer implantar banheiro no sexo nas escolas, quer que nossos filhos tenham relação sexual entre eles. Muito cuidado. Os nossos filhos terem relações sexuais. Que, que isso, Armandão? Tu tá muito louco, irmão. Tu tá muito louco, velho. Calma aí. Espera lá um pouquinho, velho. Não tá defendendo isso aí, não, velho. Que isso? Cara, eu assim, a pessoa, será que é o bolsonarismo que transformou uma pessoa numa pessoa maluca assim, ou ela já era maluca e o bolsonarismo juntou ali e tal, uniu o ou agradável. Eu não sei, eu não sei. Assim, eu acho que assim, a gente tem que investir nos próximos anos em saúde mental das pessoas, porque essas pessoas estão completamente piradas, as pessoas estão loucas. E assim, e as pessoas estão nas ruas querendo intervenção militar. Que é isso? Que isso. Bom, é isso, rapaziada. É, espero que vocês tenham gostado aí desse compilado aí. O Bolsonaro ele falou pro, pro pessoal sair das vias, né? Vamos ver o que acontece nos próximos dias. Porque, como eu disse no penúltimo vídeo, antes desse daqui, de como funciona a mentalidade dessas pessoas, né? De como que, para muitas delas, o bolsonarismo se tornou uma causa de vida, se tornou a própria vida delas. A rede de amigos dela veio a partir disso. Às vezes o trabalho. Muitas vezes isso começou a dar um sentido para a vida dessas pessoas, que era uma vida sem sentido. Então assistam também o penúltimo vídeo deste canal. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Beijos e abraços.